tudo bem com vocês? Oi, pessoal! Diferente agora a abertura do vídeo, como se fosse o tio avó. A gente já tá aqui, ó, nos preparativos para continuar a nossa lareira de Natal, né, mãe? Que nós inventamos moda. Fake. Nós inventamos moda e a gente tá aqui, ó, só nos preparativos agora para terminar ela ali e a gente concluir ela com sucesso. Família, sejam todos bem-vindos aí os que estão chegando. Já se inscreva no canal, deixa o like, curte, comenta, compartilha aí com os amigos. E falam aí o que vocês estão achando aí dos nossos conteúdos. E eu vou deixar um vídeo bem explicadinho depois de como foi feita a nossa lareira aí pra vocês. Bora? Bora pro vídeo? Ali, ó. Mãe já tá aqui, ó, desmanchando um ursinho velho, né? A gente achou na estrada, né? Fazer uma neve fake, é isso? É. Então eu vou virar a câmera aqui pra vocês verem melhor. Aí, ó. Mãe já tá aqui. Destrinchando tudo. Os doguinhos estão aqui. A chuvinha já parou. Olha lá, o tio avô e o tio Roberto já voltou pra lá, pra obra. Nossa, aquele cachorro amarelo ali tá parecendo um urso morto ali. Deitado ali. Olha que eu preciso de espuminha. Mãe, os dogs estão brigando ali por causa do pão, hein? De pão, você viu? Você tá precisando de espuma? Eu tô precisando de espuminha. Nossa, tá ficando lindo, mãe. Você esperava isso? Ah, a gente sempre espera o melhor dos projetos da gente, né? Mas Com nem certeza. tanto, né? Olha aí, que coisa Fala, a linda. gente superou nossa expectativa, né? Com certeza. Aí, ó. Né? Tá ficando show de bola, mãe. Se colocar os pestão aqui, Aqueles outros? é o... Esse? Esse aqui. Bora ver como vai ficar. Apesar que o fogo tinha que ser embaixo, né? É, acho que aí não vai ficar legal, não. Não vai ficar legal, não. Melhor a gente depois enrolar ele ali no cano, ali dentro. Eu acho, mãe, que aí você pode dar uma... Ver o pano, como que vai ficar. Só pra dar uma cobertinha ali entre a parede. Por dentro da caixa mesmo. Ó, o lado de cá ficou mais... Vai ter que fazer um furinho ali, mãe. Vai ter que fazer um furinho? Vai, pra não ficar muito estranho fora da caixa, sabe? Uhum. Só pra seguir o padrão mesmo. Isto. Fura do lado de cá também. Isso. Acho que alguém tá cuidando dos porquinhos lá, ó. E esse alguém é a avó lá, ó. Tem visita ali, mãe? Parecendo que sim. Chegou visita? Bem enroladinho, né? Sim. É, pode deixar assim. Agora pode dar um pino de cola e colar aqui assim, ó. É. O que você acha? Ou então pode chegar até aqui na frente, aqui, ó, e colar aqui na frente. Ou deixa só solto assim, ó. Só dá uma arrumada nela agora que ela entortou, né? Na caixa? É. Isto. Aí, ó. Agora sim deu tipo uma continuidade ali. Só que será que vai precisar passar um vermelhinho ali? Precisa não. Ó, chegar mais pra frente assim. Show de bola, mãe.
Ó. Vocês lembram, pessoal, o dia que a gente fez? Aí, ó. Ó, vamos colocar de cá, ó. Assim. Acho que pode tirar essa etiqueta do Papai Noel, né? Não, vamos ver como que ficou, né? É, E aí? tá lindo. Sim. Onde você acha que põe? Pé da árvore mesmo? Não sei. Ou Aqui em ó? volta, por cima, vê como. Só pra gente ver como que vai ficar. É, eu acho que vai ficar lindo aí, mãe, que isso daí vai dar como se fosse os pinheiros no Vai meio dar da um neve. contraste, né? É, nossa, ficou muito lindo. Melhor do que ali no chão. Senão os gatinhos iam fazer a festa. Aí, ó, deu um acabamento melhor pra ela aí. E tira o quê? A etiqueta. Aí. Ah, ele tá com musiquinha? Liga a barba dele. Olha lá. Não dá pra ver Achei de que ele longe. tocava musiquinha. Não. Ele liga a barba. Ai. Com uns presentinhos? Tem mais algum ali? Achei 2. Aqui mais um. E esse sino dourado aqui? Ou então ele ali, o pendurado ali de baixo. O que Aí você pega acha? fogo nele na lareira. Ele poderia ficar melhor. Bom aqui do lado, ó. Do lado do fogo, ó. Isso. Pra como se fosse. Acho que vai ter que colar. É, acho que você vai ter que faz só uma colinha aqui e prega a pontinha da fitinha dele aí em cima. Deixa eu ver se essa cola ainda tá quente. Não tá quente, tá fria a cola. Tá fria? E mãe, se eu falar com você que eu tenho outra ideia, que não vai ser só isso mais não, hein? Vai ter mais coisa aí pro final de semana que vem, hein? Mais trabalho aí pra O você. que será, hein? O que será, hein? Olha E isso. esse aqui, ó. Ah, mas esse fica muito pequenininho, né? Vai bordar demais. Ai. Você fala, isso daí é o Não, o esse alce. aqui fica Ah, melhor, não, né? mãe, ficou lindo. Mas na árvore também vai ficar lindo. Só os presentinhos aqui caídos aqui tá bom. Tá. Aí, ó. E o sininho aqui do lado. É, põe um sino aí do lado. Perfeito. A gente já tirou algumas coisinhas dali. Já fomos passando pra cá. E o que você tá achando? Ai, coisa mais linda, hein? Nossa, tá ficando Ficou lindo bem mesmo. rústico, né? Ficou. Bem rústico. É, o que a gente tá se virando com o que a gente tem aqui, né, mãe? Pra não precisar gastar dinheiro, nem nada. Isso daí é do ano passado, não é? Você tinha lá que pôs naquela árvore branquinha ali? Do ano passado. Você vai pôr isso aí lá embaixo, né? Vou. Olha. Deu um tchan? Deu. E a hora que pôr uma luz ali, hein? Ele colocou uma lâmpada ali na cachorro. Nossa.
Tem que pôr alguma coisa aí pra brilhar nesse negócio. Esse daí tem que brilhar, mãe. Tem que brilhar. Tem que brilhar. Olha, que lindo. Deixa eu ver se esquentou a cola. Esquentou. Esquentou? Hein, mãe? Aqui também, ó. Pode dar uma chegadinha aqui, ó, pra ficar no rumo certinho aqui do primeiro tijolinho. Pra ficar os dois lados iguais. Olha. Que coisa. Cordãozinho muito miudinho. Muito miúdo, mãe? Olha. Bate o sino pequenino, sino de Belém. Tá faltando agora o menino Jesus. Essa Ah, semana não. vai atrás Eu vou do atrás menino dele, eu vou achar ele aqui na cidade. Ah, mas eu vou achar. Vem ver se ficou lindo. Bate o sino, meu pequenino. Bate o sino, bate o sino. O que você achou, Pérola? Fala, uau! Tá lindo? E você, Gugu, você gostou? Isso aqui? É? Gostei mais ainda. Ó, a vovó falou assim que o Papai Noel só vem se colocar a cartinha lá em cima naquela meia. Meia? Naquela É? meia? Foi a meia do Papai Noel? Tá Isso. escrito Papai Noel? É mesmo? Tá escrito Bem logo. ho, ho, ho. Mas eu não resisti. Ah, não Tá resistiu? escrito Não, vem aqui ajudar a Pérola. Ajuda lá, Pérola. Vai, pega lá, ó. Aí, puxa aí. Ficou mais bonito. Ah, mas aquele ali ficou mais bonito ali na neve mesmo, É, mãe. aquele ali, porque tem duas cores, né? É, o E tem contraste brilho. dele. Papai Noel. Nossa, mas olha, tá ficando lindo aqui, viu, mãe? Sobrou dois, ó. Ah, esses ainda vai ter pra que a gente fazer durante a semana. Próximo final de semana já aguarda que vai ter utilidade. E tirar essa linha daqui, ó. Bate o sino, pentelei. Bate o sino, celeste. Bate o sino, já nasceu. Deus Eita, que lindo! Vamos falar tchau? Vai, mãe, junta vocês três aí pra falar tchau bem bonito aqui. Eu vou fazer bonito. Vai fazer bonito? Então vai. Tchau, família! Ativa